Fala galera, beleza? Aqui é o Diogo e nesse vídeo nós vamos fazer um aplicativo de receita de presente para o Dia das Mães. E com o que você vai aprender nesse vídeo vai ser possível você criar um aplicativo muito legal para dar de presente para sua mãe colocando todas as receitas dela. E vai ser muito simples esse aplicativo que vamos criar na Adalo porque não vamos usar nenhuma programação. Então bem-vindo, meu nome é Diogo e sou programar sem código. Aqui você aprende a criar aplicativos, sistemas e sites sem usar nenhuma linha de código. Então, bora pro vídeo? E olha só como vai ficar legal esse aplicativo de receita que você vai poder dar de presente pro Dia das Mães. Olha só, tem a imagem aqui da receita, o nome dela e uma categoria para cada receita. Clicando, vai poder ver a imagem aqui bem bonita, né, para identificar qual que é a receita. Você vai poder deletar a receita, né, tem o nome da receita, os ingredientes e modo de preparo tudo certinho para você preparar a receita. Voltando aqui, também tem um botão para adicionar uma nova receita, ó, clicando. Você vai poder aqui ver, ó, tudo certinho, adicionar uma categoria e inserir a receita, tudo dentro do aplicativo sem precisar mexer na tabela, tá bom? Então eu vou te ensinar esse aplicativo aqui, ensinar o passo a passo de como você vai criar esse aplicativo sem usar nenhuma linha de código. E antes de começar a criar, vou deixar uma recomendação, o curso YouTube do Zero, para você aprender o passo a passo de como começar. Mas não só você que já não tem um canal e está querendo criar, mas você que já tem e está querendo crescer no YouTube e ainda não está sabendo como fazer isso. Olha só o que você vai aprender. Técnicas de SEO, títulos magnéticos, segredos das thumbnails e monetização do canal. Então, um curso bem legal aí que você vai gostar muito, né? Se você vai estar precisando, esse é o curso aí que eu recomendo para você, beleza? Então vamos começar a criar aqui então nosso aplicativo. E aí dentro da minha conta aqui do Adalo, vou estar mostrando como a gente vai estar criando, tá bom? Se você não tiver uma conta ainda, eu deixo o link na descrição do Adalo também. Você está criando sua conta e ele vai aparecer exatamente assim, ó. Eu vou clicar aqui, né? Ele vai ter outros aplicativos que eu criei, que eu deixo no card aqui em cima, tá bom? Mas a hora que eu clico aqui, ó, Create New App, clicando com o botão esquerdo, ele vai aparecer assim, ó, pra mim. E aí assim que você criar sua conta, também vai aparecer pra você, depois que você já tiver colocado todas essas informações, vai aparecer sim para você criar seu primeiro aplicativo. Então a gente vai dar no mesmo local, tá bom? Eu vou escolher esse aqui, ó, Native Mobile App, clicar com o botão esquerdo, beleza? Selecionou. Vou clicar em Nest, clique com o botão esquerdo. Template, a gente vai escolher o Blank, tá? Que a gente mesmo vai personalizar nosso template. Vou clicar em Nest, clique com o botão esquerdo. Brand, depois a gente muda, tá bom? E aqui vai ser assim, ó, aplicativo de receitas, beleza? Então vamos clicar aqui, ó, Create, clica com o botão esquerdo para ele girar aqui no editor aqui nosso aplicativo, tá? Ele gera 3 telas aqui por padrão, tá? E a gente vai escolher essa aqui de cadastre-se e de login, tá bom? Vamos clicar aqui então, ó, vamos vir aqui, ó, Screens, clica com o botão esquerdo e aí, tá vendo, ó, tem a Home, que é aquela que a gente vai utilizar. Tem de login e tem assim, ó, de cadastre-se. Vamos clicar nessa primeiro, clicar com o botão esquerdo, tá? E, ó, vou clicar em cima dela aqui, ó. Clico com o botão esquerdo aqui, clico aqui nesses 3 pontinhos, clico com o botão esquerdo e clico em Delete, beleza? Deletamos a primeira. Agora de login, clico com o botão esquerdo aqui, 3 pontinhos e Delete. E aí vou estar precisando criar mais 2 telas. Uma tela vai ser para adicionar uma nova receita e uma outra tela para a gente estar mostrando informações da receita. Quando for clicado, mostra mais informações sobre a receita. Então são 3 telas, tá? Essa de home vai ser utilizado para mostrar todas as receitas que tiver no seu aplicativo, beleza? Mas antes de eu começar a criar as outras telas, eu vou arrumar a parte do banco de dados, tá bom? Para a gente criar aqui nosso banco de dados, a nossa estrutura, tá? Então a gente vai vir aqui, ó, em Database, clica com o botão esquerdo, beleza? Aqui vai ter um por padrão, que é de usuários, que é uma tabela de usuários. Eu vou adicionar mais 2 tabelas. Aqui, então, ó, clicando aqui, ó, Add Collection, clica com o botão esquerdo. A gente vai dar um nome primeiro. Primeiro vai ser categorias, tá bom? Categorias. Esse vai ser mais fácil. Categorias. Vamos clicar em ADD. Clicando no botão esquerdo. Beleza. Vai ser só o name mesmo. Na verdade pode ser nome, né? Vamos só traduzir. E vou colocar nome, beleza? Tá, depois a gente vai adicionar as outras coisas aqui, tá bom? E aí vamos adicionar mais uma tabela, tá? Vamos clicar aqui em ADD Collection. Clica no botão esquerdo. A outra nome na outra tabela vai ser receitas. Receitas, beleza? ADD, clica no botão esquerdo, tá? Aqui vai ter mais informações. Vamos mudar aqui para o nome. Só clicar aqui, selecionar, escrever nome. Salve. Depois de nome, eu vou adicionar uma para seus ingredientes, tá? Então vou clicar aqui, ADD Property, clica no botão esquerdo e vou selecionar para texto. Clica no botão esquerdo, tá? Vamos colocar para ingredientes. Beleza? Save.
Clicar aqui, beleza? Vamos adicionar mais um, que vai ser o modo de preparo. Então, add property, clique no botão esquerdo, teste, e vamos adicionar assim, modo de preparo. Modo de preparo, clicar em save, clique no botão esquerdo. Agora vamos adicionar um de imagem. Vamos clicar aqui em add property, clique no botão esquerdo, e vamos adicionar um de imagem. Imagem vai ser por link, tá? Então vamos selecionar por texto mesmo. Ao invés de subir uma imagem, fazer o upload de uma imagem, a gente vai adicionar por meio de um link, tá? Então aqui vai ser imagem. Imagem. O próximo agora, a gente vai precisar criar um campo onde relacione uma receita a uma categoria, tá? E cada receita ele precisa estar em uma categoria, então precisa ter essa relação, tá? Então add property de novo, clica no botão esquerdo, esse aqui de relação, ele pergunta, vamos criar um campo relacionado a usuários, relacionado a categorias, relacionado a receitas. Vamos criar um campo relacionado a categorias, clica com o botão esquerdo aqui então, e aí ele pergunta, ó, ele faz umas perguntas aqui, ó, uma categoria pode ter várias receitas? Uma receita pertence a uma categoria? Essa aqui é uma opção. Uma categoria só pode ter uma receita? Uma receita pode ter várias categorias? Esse aqui não. Uma receita pode ter várias categorias? Não, também. Então, o que mais seria correto para a gente relacionar é esse, que é uma categoria pode ter várias receitas. Então, por exemplo, se a gente tiver a categoria doces, doces pode ter várias, pode ter um bolo, pode ter uma sobremesa, tá? E uma receita pertence à categoria. Então, por exemplo, um bolo, ele vai estar na categoria doces, ele pode estar na categoria de salgados. Então esse aqui é o mais correto, tá bom? Então vou selecionar esse, clicar com o botão esquerdo e vou clicar em feito. Então vamos dar um nome aqui, ó. Pode ser categoria mesmo, beleza, save. E aí quando a gente for adicionar uma nova receita, a gente vai poder estar adicionando uma categoria que a gente quiser, que é aquele tela que eu mostrei, que a gente podia selecionar. E aí quando adiciona, já vai com a categoria já que a gente escolheu, beleza? Então tá. Por enquanto aqui tá certo, vamos adicionar elementos para categoria. Clicando aqui então, ó, em Records, esse botão cinza aqui, clicando no botão esquerdo, aqui, ó, a gente vai conseguir adicionar coisas dentro da categoria. Então vou adicionar algumas categorias para ele aqui. Vamos clicar aqui, ó, add categoria, clicar com o botão esquerdo. E a primeira categoria que vai ter vai ser de doces, tá? Doces, ok? Clicar em Save, clica com o botão esquerdo. Vamos adicionar uma nova categoria, tá? Eu vou adicionar umas 3 categorias aqui só pra gente começar, tá? Vou adicionar a categoria, vai ter salgados, ok? Save, clica no botão esquerdo. Mais uma categoria que é de massas, ok? Save também, clica no botão esquerdo, beleza? Temos agora aqui pelo menos umas 3 categorias só pra gente começar. Vou clicar com o botão esquerdo aqui em Records, clica no botão esquerdo então. Vamos clicar aqui em add receita, clica no botão esquerdo também. Tá? Vamos adicionar agora as informações aqui da receita, tá? O site que eu vou pegar é o Tudo Gostoso. E aí tem várias categorias, várias receitas, tá? Se você quiser criar um aplicativo maior, dá para você criar com base nesse aqui, ó, nessas categorias aqui. Aí dependendo você vai precisar mudar para um plano pago, tá? Mas com o nosso que a gente montou, dá pra gente pegar algumas receitas pra gente estar colocando lá. Então, por exemplo, aqui em doces, em bolos, né? Vou colocar aqui, por exemplo, um aqui pra gente considerar ele como uma receita de doce, tá? Categoria doce. Que esse aqui é o bolo de maçã. Vou clicar aqui em cima dele, aqui, então, clicando com o botão esquerdo. E aí ele mostra bolo de maçã de liquidificador. Eu vou colocar só bolo de maçã aqui, tá? Vou clicar nesse daqui para aparecer a imagem, tá? Você mudando aqui também, ele vai mudando para imagem ou para vídeo, tá? Então, eu vou colocar bolo de maçã, só pra gente colocar esse daqui primeiro, então. Vai ser, vou clicar aqui, bolo de maçã, beleza? Primeiro aqui, só o nome, tá? Aqui, ó, descendo um pouco, a gente já consegue ver os ingredientes aqui, ó. Isso que é bom desse daqui, porque ele já tá bem montado aqui certinho. Então, vou selecionar tudo, Ctrl C, é só os ingredientes, tá? Vou vir aqui, dar um Ctrl V, beleza? Colou tudo certinho aqui pra mim. Modo de preparo, a gente desce mais um pouco. A gente vem aqui, ó, e seleciona tudo, ó. Ctrl C, só o modo de preparo. Ctrl V aqui, ó, beleza? Modo de preparo certinho. Imagem, ó, a gente pode vir aqui, ó, nesse mesmo aqui, ó. Tá vendo, ó, tem o vídeo dele preparando. Se a gente for em outras aqui, ó, clicando aqui nessas setas, a gente consegue ver aqui, ó, imagem aqui do bolo, pronto. Então a gente vem aqui, dá um botão direito, abrir imagem nova guia, vai abrir essa imagem, eu vou copiar o link dessa imagem, Ctrl C lá no link, vem aqui no nosso aqui para adicionar novas receitas, tá?
vem aqui na imagem e dou um Ctrl V, beleza? Então, por enquanto aqui tá tudo preenchido, ó, nome, né? Tô colocando todas as coisas lá com o que tá com base lá no site. E a categoria a gente pode selecionar por aqui, ó. Vamos clicar aqui então e selecionar a categoria que a gente quer. Eu vou selecionar a categoria doce mesmo. Vou clicar com o botão esquerdo e beleza, a gente tá tudo preenchido aqui, uma receita, tá? Porque aí vai ficar mais fácil lá pra gente. Vou clicar em Save, clicar com o botão esquerdo também. Então beleza, ó, adicionamos uma receita aqui. E aí, você pode adicionar as outras receitas aí só para você entendendo aí como vai funcionar esse aplicativo. Porque na hora que a gente for colocar os elementos, já vai aparecendo pra gente as informações, tá bom? Então, eu vou dar um corte aqui no vídeo e vou preencher aqui, adicionando mais 3 receitas aqui, tá? Para o nosso site, nosso aplicativo que já ficar mais completo. Beleza, então já adicionei as 4 receitas aqui, tá bom? Vou clicar aqui em Done, clico no botão esquerdo, ok? Agora a gente já pode estar fazendo aqui algumas coisas aqui agora, tá? Ele acabou voltando aqui, eu vou deletar aqui de novo aqui essa tela de login aqui, tá? Vou clicar aqui e vou deletar em Delete, beleza? Aqui, então, a gente já, nosso banco de dados, a gente já terminou, porque a gente já colocou as três categorias, se você quiser colocar mais pode estar colocando, e as 4 receitas aqui pra gente estar preenchendo aqui, tá bom? Vamos estar fazendo agora nosso design aqui do nosso aplicativo, os elementos, e as coisas que vai estar mostrando no nosso aplicativo. Então, eu podia estar usando primeiro essa tela aqui para estar montando aqui. Só que vai estar a gente vai ter que decidir mais coisas. A gente pode, ao invés disso, adicionar uma tela que já tem aqui, que já está completinha aqui pra gente aqui, vai ficar mais fácil, tá? Então vamos aqui no botão aqui, ó, do mais, e vou clicar com o botão esquerdo e vou aqui, ó, Add Screen, clico no botão esquerdo. Tem vários tipos de tela, né? Por exemplo, esse daqui, só que essa aqui não vai estar tão completa. Tem essa daqui, ó, em List, clica com o botão esquerdo aqui, descendo, essa daqui, ó, Card List, que ó, já vai estar mais completinho pra gente aqui, ó, por exemplo, já tem um botão, já tem aqui já um design mais legalzinho, então eu vou adicionar essa aqui pra gente estar utilizando de tela para estar mostrando todas as receitas, tá? Então vou clicar nessa daqui, beleza? Vou clicar com o botão esquerdo, vou escrever, já tenho aqui, ó, receitas, ok? E vou clicar em Create Screen, clico no botão esquerdo, tá? Eu vou deletar essa de Home, tá? Não vou utilizar ela. Vou vir aqui em Screens, aqui, ó, clico no botão esquerdo, a tela de Home, vou clicar aqui e vou clicar no 3 pontinhos e Delete, beleza? Então essa aqui vai ser a nossa tela principal, beleza? Deixa eu dar um zoom mais para trás aqui, opa, foi muito. Eu vou deletar isso daqui, ó, List Title, vou clicar aqui e deletar, beleza? Que aí vai ficar melhor pra gente, tá? Não tem necessidade de estar utilizando aquele ali, tá bom? A gente já pode estar colocando as informações, tá? Então vou clicar aqui, botão esquerdo, e ele vai perguntar, ó, de qual lista a gente quer pegar essas informações. Vou clicar aqui então, ó, e vou pegar de receitas. Clica com o botão esquerdo, tá? Ele vai aparecer se tem algum filtro, se tem alguma ordem, layout aqui, ó. Vamos vir aqui, clica com o botão esquerdo. A gente pode ver se a gente quer em grid ou em Mansory. Vamos deixar em grid mesmo, tá bom? Vamos aqui, ó. Vamos descer mais um pouco em Title. Vou clicar com o botão esquerdo. Ele já pegou do local certo, beleza? Aqui, ó, vamos descer aqui de novo, Subtitle. Subtitle, tá vendo que esse daqui, ao invés de deixar Subtitle, a gente pode deixar a categoria que a gente colocou. Então vamos deletar tudo isso daqui, vou adicionar isso aqui a texto mágico, clico no botão esquerdo e vou adicionar a categoria. Aqui, ó. Nome da categoria, clico no botão esquerdo, ok? Beleza, vamos agora, esse aqui tá certo. Vamos em imagem, vamos clicar com o botão esquerdo, vamos vir aqui, ó, em imagem, clicar com o botão esquerdo de novo. Vamos pegar a opção URL, clicar com o botão esquerdo, adicionar um texto mágico, clicar com o botão esquerdo, e onde vai estar a imagem? É nesse campo aqui, ó, imagem, clica com o botão esquerdo, ok? Agora a gente pode estar vendo também, ó, esse aqui, ó, Buddy, clica com o botão esquerdo, tem o texto aqui, ó, tá? Buddy, texto, Lauren, lalala, tem as suas coisas aqui. Aqui a gente pode desligar, porque não tem necessidade. Vamos clicar com o botão esquerdo e desligou, beleza? Ó, Card X, clica com o botão esquerdo aqui também. E ele vai te dar algumas opções, ó, de borda e tal, né? Várias coisas, mas a gente vai ligar só aqui, ó, esse Shadow. Clica com o botão esquerdo, ó, e ele vai dar uma sombra. E aí para dar uma destacada de um para outro. Acho que vai ficar mais legal assim, tá bom?
E por enquanto é assim, tá bom? Porque a imagem já colocou, ok? Imagem já pegamos da URL. O subtítulo já pegamos aqui também da categoria, vai aparecer a categoria aqui da receita. E do título já pegamos aqui o nome, tá bom? Então dessa forma aqui já está preenchido. Agora a gente vai adicionar mais duas telas, né? Como eu comentei. Vamos adicionar a tela, por exemplo, a gente pode adicionar a tela aqui já de adicionar uma nova receita, tá? Então vamos clicar aqui, ó, vou clicar com o botão esquerdo. Por exemplo, vamos aqui já na ADD Screen, que vamos utilizar a tela já pronta. Ó, tem essa daqui, ó, Form. A gente já pode utilizar ela porque a gente só configura, já tem um formulário e a gente só configura quais informações a gente vai pegar. Então vamos clicar com o botão esquerdo aqui. E essa daqui vai ser assim, ó, ADD Receita. Vamos escrever só assim, tá bom? Vamos clicar aqui, ó, Create Screen, clica com o botão esquerdo, ADD Receita, ok? Vamos vir pra cá, puxar um pouquinho, deixa eu dar um zoom mais, pra ficar um pouco mais, isso, beleza. Tá, agora a gente vai clicar em cima aqui, ó, pra gente ver quais informações a gente vai pegar, que a pessoa vai precisar preencher para ensinar uma nova receita. Vou clicar com o botão esquerdo aqui em cima, então, e aí, ó, aqui, ó, deixa eu traduzir aqui. Qual coleta de dados? Vamos clicar com o botão esquerdo, é pra gente colocar, deixa eu voltar de novo, que aí ele não bagunçar. É pra gente colocar para novos usuários? Não. Para nova categoria? Não. Para as receitas. Então a gente vai inserir uma informação no campo receitas, né? Na tabela receitas. Vou clicar com o botão esquerdo aqui então. Create new receita, né? Vou adicionar uma nova receita, certo? Fields, vamos clicar aqui então agora. Aqui que a gente vai personalizar aqui, tá bom? A gente vai inserir o nome, ok? Precisa disso. Receitas, ingredientes, vai precisar também, modo de preparo também, imagem também, beleza? Então vamos aqui primeiro, ó, vamos clicar com o botão esquerdo aqui, que aqui a gente tem que alterar algumas coisas, ó. Tá vendo que tá Enter nome, Enter ingredientes, ele não tá correto, né? Ele não tá no português aqui, né? Ele tá meio traduzido e meio bagunçado, tá? Então aqui a gente pode colocar assim, ó, insira nome, né? Por exemplo, acho que vai ficar melhor. Insira nome, né? Ou só nome, escreva aqui, aí você pode adicionar o texto que você quiser. Vou só colocar insira nome, beleza? Você só copiar aqui porque eu jogo nos outros também. Aí eu só clico aqui com o botão esquerdo em cima desse verdinho aqui, que ele já diminui pra gente ver os outros. Ingredientes, clica com o botão esquerdo e vou da mesma forma, insira ingredientes, tá bom? Aqui tem uma coisa que a gente pode estar fazendo, ó. Tá vendo aqui, ó, single line, que seria uma linha só. Só que como ingredientes, a gente precisa de mais espaço para a gente estar colocando mais coisas, que são bastante coisas escritas, a gente vai precisar colocando os ingredientes, né, normalmente. Então vamos clicar com o botão esquerdo aqui então, e a gente clica aqui, ó, multiline, ó, que ele dá um espaço maior e aí vai ter mais espaço para você colocar os ingredientes, tá bom? Vou clicar aqui para diminuir. Modo de preparo, vou fazer a mesma coisa, clicar com o botão esquerdo, insira modo de preparo, tá bom? Insira modo de preparo, singlerin, não, multiline. Clica no botão esquerdo, beleza? Então, certinho. Imagem, agora aqui também. Imagem, ao invés de enter imagem, eu vou colocar assim, ó. Posso colocar só assim, link da imagem, beleza? E aí a pessoa insere o link de uma imagem que representa essa receita, que vai ficar mais fácil, tá bom? E aí, a gente precisa também estar adicionando um campo aqui, ó, que não tem, que é o campo de categorias, né? Pra gente, quando a pessoa selecionar uma categoria, né, e adicionar uma receita, ela já vai aparecer para ele, tá? Então vamos clicar aqui então. Tá. E aqui, ó, categoria, select categoria, ao invés de select categoria, selecione, né? Selecione categoria. Vou clicar aqui, ó. Tá bom? E aí, a hora que for clicado, aí vai aparecer a lista de opções de categoria que você criou lá no banco de dados lá. Naquelas 3 opções que eu coloquei de massas, doces e salgados, se você colocar mais, vai aparecer todas as categorias aqui, tá bom? Então, isso assim, dessa forma vai ficar bem legal. Então, de fields, aqui a gente já colocou, né? De todos os campos aqui que vão ser preenchidos, a gente já colocou e que tá certo, tá bom? A gente pode até fazer uma coisa, ó, clicar aqui de novo. Ao invés de categoria ser o último, a gente pode subir essa categoria. Então, vamos clicar com o botão esquerdo e segurar e arrastar lá para cima, ó. Fica de baixo. Depois que a pessoa coloca o nome, ela já precisa selecionar uma categoria, tá? Os ingredientes, modo de preparo, imagem, vai ficar para baixo, beleza? Então, acho que dessa forma vai ficar, vai ficar melhor. Vou clicar aqui só para diminuir. E esse daqui, ó, Submit Button,
Vou clicar com o botão esquerdo, que seria o quê? Esse seria o botão, ó, de enviar. Ao invés de create receita, vamos traduzir, ó. A gente pode colocar assim, ó. Deixa eu colocar em maiúsculo. Adicionar receita, tá? Ou, né, aí você pode fazer da forma que você quiser. Escrever de... Opa, eu escrevi errado. Ok, adicionar receita, beleza? Então, dessa forma, né, a gente traduzindo aqui, deixando em português mesmo, vai ficar mais legal, tá bom? E aqui, ó, as ações já tá certo. Assim que ele criar uma nova receita, ele já vai voltar para a tela anterior, tá? Então, isso aqui tá correto, beleza? A gente só precisa fazer o quê? Fazer com que esse botão nos leve para essa tela, tá? É a única ação que precisa para a gente chegar nessa tela. Então, vamos clicar nesse botãozinho aqui, ó, clicar com o botão esquerdo. E aí, ó, botão type. Vou clicar com o botão esquerdo aqui, ó. A gente pode colocar um ícone, mudar o ícone, ou ícone texto e escreve um texto, tá? Eu vou deixar só o ícone mesmo, que esse botãozinho de mais já dá para entender que é para adicionar uma nova receita. Eu acho que já fica melhor, tá bom? E a gente só vai dar uma ação para esse botão, ó. Clicar aqui, ó, em add action, clica com o botão esquerdo, link. Para onde a gente vai? Para add receita ou para home? Para add receita. Então vou clicar com o botão esquerdo aqui de novo. E aí até aparece uma linha aqui, ó, dizendo que tem uma ação para essa tela, tá? Então, se a gente for clicar, se a gente ver aqui, ó, em preview, ó, clicar com o botão esquerdo aqui, ó, a gente já vai ver algumas coisas que a gente já está colocando aqui, tá? E já vai ver se está correto. Clicar, a função de clicar no botão já vai para lá, tá? Então, por exemplo, ó, a ação de clicar em cima da receita a gente não colocou. Mas a ação desse botão, se a gente clicar com o botão esquerdo aqui, ó, ele já vai para tela de adicionar uma receita. A gente pode inserir o nome, selecionar a categoria, como a gente tinha visto, mais espaço para ingredientes, mais espaço para modo de preparo, adicionar o link da imagem e adicionar a receita. Clicando aqui já adiciona a receita. Então vai ficar bem legal isso aqui, tá bom? E aí agora a gente precisa criar uma tela, né, para a gente ver mais informações da receita e da ação e colocar uma ação aqui para quando for clicado a gente vá para essa tela, tá? Vou fechar aqui então e vamos criar uma nova tela aqui, tá? Vou dar um espacinho aqui melhor, tá? Beleza? Então vamos vir aqui no botãozinho de mais, vamos clicar com o botão esquerdo, add screen. A gente já tem telas prontas para isso, tá? A gente não precisa mexer muito. Eu vou mexer um pouco só para ficar mais legal, para a gente deixar uma aparência melhor, tá? Então vou vir aqui essa na info, clica com o botão esquerdo. Tem telas aqui, ó, de informações, ó, que a gente pode utilizar elas, ó, por exemplo. Tem essa daqui com linhas, tá? Tem essa daqui, que acho que vai ficar legal também. Tem essa daqui, ó, com botão, né? Tem coisas aqui que já vem, algumas coisas já vem pronta aqui pra gente, tá? Então, por exemplo, deixa eu ver qual tela tem mais. Eu posso adicionar essa daqui, ó, que vai ficar melhor porque a gente tira algumas coisas aqui, tá? Então, eu vou clicar nessa daqui, ó, clicar com o botão esquerdo e eu vou dar um nome assim, ó, info. Já tem aqui escrito, então eu posso dar um info receita, né? Informações da receita ou mais informações, né? Aí você coloca o nome que você acha melhor, tá? Vou colocar assim, info receita mesmo, já dá para entender. E vou clicar com o botão esquerdo, create screen. Então já adicionamos a nova tela aqui, ó. Info receita, beleza? Agora a gente precisa personalizar algumas coisas aqui, deixar aqui conforme a gente achar melhor e pra gente mostrar todas as informações de cada receita, beleza? Primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, vou deletar esse daqui, ó, list item, que a gente não vai estar utilizando, tá bom? Nem esse daqui, ó, que é já uma lista pronta, já a gente não vai estar utilizando essa lista pronta. Vou clicar aqui para deletar, vou deletar esse daqui. Só esse aqui da imagem que eu vou deixar, tá bom? Mas antes da gente fazer isso, eu preciso dar uma ação para que a gente possa alterar essas coisas. A gente precisa ter uma ação primeiro para a gente chegar nessa tela. A ação seria quando for clicado em uma receita aqui nessa tela de receitas, vá para a tela de info receita. Então a gente vai clicar aqui com o botão esquerdo aqui em cima, tá? E a gente vai vir aqui, ó, aqui embaixo, ó, esse add action, vamos clicar com o botão esquerdo e vamos vir aqui, ó, em link, vai para onde? Adicionar receita ou home ou info receita. Info receita. Então vou clicar com o botão esquerdo, ó, até foi uma linha para lá, ó, mostrando que é para eu ser redirecionado para essa tela. Vou clicar em Done aqui só para fechar, beleza? Agora a gente consegue personalizar aqui e colocar as informações que a gente quer, beleza? Vou trazer para cá só para a gente ver melhor, beleza? Então a primeira coisa que a gente já pode colocar é clicando na imagem. Clica com o botão esquerdo, imagem search. Vou clicar com o botão esquerdo de novo. Vamos selecionar a opção URL, clicar aqui.
adicionar um texto mágico e a gente vai vir nesse aqui, ó, corrente receita, né, que é a receita atual. Vamos selecionar o campo imagem, beleza? Já pegou essa imagem aqui, ó. E vamos voltar aqui, agora a gente vai colocar algumas informações aqui pra gente aparecer aqui, tá? Pra gente deixar um formato bem legal. Então eu vou adicionar aqui um elemento de texto para que seja o nome da receita, tá bom? Vou colocar o nome da receita aqui embaixo, tá? Então vou clicar aqui, ó, no maisinho, clica no botão esquerdo, adicionar um componente, vou adicionar o componente texto. Vou clicar com o botão esquerdo, beleza? Vou vir aqui e jogar mais ou menos aqui, ó. E aí vou limpar esse daqui e vou adicionar um texto mágico. Vou clicar com o botão esquerdo aqui, receita atual, nome, clicar com o botão esquerdo, beleza? Então dessa forma o nome já vai puxar o nome aqui da receita, tá? Só ver o formato aqui que tá. Aqui eu vou aumentar um pouquinho o texto, ao invés de 16 vai 18, tá? E aí vai ficar melhor aqui porque já aparece um tamanho melhor, tá bom? Agora eu vou adicionar um outro texto aqui embaixo para que seja as categorias, tá? Categoria da receita, tá? Então vou clicar aqui em cima dele, vou dar um Ctrl C e dar um Ctrl V, tá? Arrasto para baixo, beleza? Agora a gente tem dois aqui, porque eu só dupliquei, tá bom? Vou jogar aqui mais ou menos aqui embaixo e agora eu vou personalizar esse daqui, tá? Vou limpar esse daqui, clicar com o botão esquerdo aqui em cima para limpar. Vou clicar para adicionar um texto mágico, receita atual e qual o campo? Esse daqui, ó, categorias, nome, tá bom? Então ele vai pegar, puxar, da mesma forma que ele puxa o nome da receita, ele vai puxar a categoria dele, tá? E aí eu só vou personalizar esse daqui para ficar diferente. A visualização fica fique legal aqui, né? Vou deixar um personalizado aqui e vai ficar mais bonito. Então eu vou vir aqui, ó, nesse aqui, ó, formatação, clicar com o botão esquerdo. Vou adicionar uma cor aqui que eu coloquei, um verdinho, tá? Que acho que vai ficar mais legal. E vou diminuir o tamanho do texto aqui para uns 13, acho que 13 aqui vai ficar num tamanho melhor, tá? Aí deixa eu dar só um espacinho, né? Vai ficar mais legal, tá bom? Então nome aqui e aqui categoria, o nome da receita e o nome da categoria, beleza? Próxima coisa que eu vou estar adicionando aqui então, agora vai ser uma linha, tá? Para separar uma coisa da outra, beleza? Então vamos vir aqui no mais aqui, ó, clicar com o botão esquerdo, vamos vir adicionar componente mesmo, vamos descer um pouco aqui e vamos no simple, clicar com o botão esquerdo aqui e vamos aqui, ó, inline, clica com o botão esquerdo de novo. Vamos vir aqui com a linha já selecionada, a gente vem e coloca no mesmo aqui, ó, mesmo alinhamento do texto que está aqui em cima. Vamos clicar aqui e clica com o botão esquerdo e ele solta, tá bom? Ele está bem escuro, então vamos deixar um pouco mais claro aqui, vai ficar melhor, tá bom? Deixa eu selecionar, beleza? Aqui ele está em preto, então vamos colocar aqui, ó, um cinza mais claro. Que aí, ó, vai combinar mais e vai separar uma coisa da outra, tá bom? Vou copiar esse texto aqui de novo, vou selecionar ele aqui, Ctrl C e Ctrl V. Vou vir para baixo ele aqui, tá? E aqui na verdade eu posso vir aqui e dar um Ctrl C e Ctrl V de novo, tá? Já explico o que a gente vai utilizar esses textos. Deixa eu só ajeitar aqui, tá? Vamos ajeitar. Esse primeiro texto a gente vai escrever ingredientes. E esse outro a gente vai puxar os ingredientes de cada receita, tá? Então vamos nesse segundo aqui. Vou clicar aqui nele e vou, ao invés de esse aqui é receita nome, vou clicar aqui e vou clicar para ele deletar. Clicar com o botão esquerdo. Vou clicar para adicionar um texto mágico, receita atual, e vou no ingredientes. Clica com o botão esquerdo. E aí no segundo aqui, ó, que está em nome, eu vou deletar esse daqui, ó. Clicar aqui e deletar, beleza? E vou escrever ingredientes. E aí eu vou formatar aqui o texto aqui para que ficar mais destacar uma coisa da outra. Vou clicar aqui, botão esquerdo, vou dar um tamanho de 12, beleza? E vou mudar a cor. Clica com o botão esquerdo e vou selecionar essa cor aqui, ó. E aí nesse texto aqui, ó, ingredientes, eu vou só diminuir um pouquinho e vou jogar ele para 16, tá? Um pouco menor, ficar mais parecido aqui com o outro aqui, beleza? E aí eu faço isso também pro modo de preparo, tá bom? Posso selecionar esses textos aqui, tá? Ctrl C nele, Ctrl V, desço o texto aqui, Ctrl C, Ctrl V e desço esse texto aqui, tá bom? Posso jogar um pouco mais para cima porque se caso o ingrediente precisar de mais linhas, ele já vai ajustando conforme ele achar melhor, tá? Beleza? Ingredientes aqui, então, ao invés de ingredientes, vai ser modo de preparo. Ok? Beleza? E aqui, ingredientes, vou clicar nele aqui, da mesma forma, deletar, adicionar o texto mágico, receita atual,
e vamos aqui em modo de preparo, clicar com o botão esquerdo, ok? E aí eu venho nessa linha aqui, ó, Ctrl C na linha, Ctrl V, vou descer a linha que eu dupliquei, só para separar uma coisa da outra também, ok? E aí vai ficar bem legal assim, vai ficar mais assim, ajustado uma coisa, né, separado, fica fácil de ler também, tá? Então dessa forma vai ficar melhor, beleza? E aí a última coisa que agora que a gente precisa estar colocando é um botão aqui para se você quiser, se você inseriu a receita errada por acaso, ou quer deletar a receita por algum motivo, vai ter como você tá fazendo nesse aplicativo, tá? Então vamos clicar aqui, ó, clicar com o botão esquerdo aqui, tá? E aí vamos vir aqui, ó, Write Icon 1. Clica com o botão esquerdo aqui, ele vai abrir aqui e vamos ligar ele aqui, ó, beleza? Ele vai aparecer esses 3 pontinhos porque é o ícone aqui que tá aqui. Só que a gente vai mudar aqui pra gente uma coisa que tenha mais a ver com uma lata de lixo, tá? Vamos clicar com o botão esquerdo aqui então e vamos selecionar um ícone que a gente quiser. Eu vou selecionar lixeira, mas se você quiser selecionar outra, tem várias opções, então aí você pode estar escolhendo aí. Vou selecionar esse aqui, ó, com X, clica com o botão esquerdo, beleza? E agora vamos adicionar uma ação para ele, para que precisa de uma ação para deletar e para voltar também depois que deleta. Então vamos vir aqui no Add Action, clicar com o botão esquerdo. Tem várias opções que a gente pode estar fazendo, mas vamos vindo aqui no Delete primeiro. Vim aqui, ó, receita atual. Clica com o botão esquerdo, beleza? Então ele vai deletar a receita atual, tá? A receita que foi clicada, quando for clicar o botão de deletar, ele vai deletar a receita que estiver aparecendo, entendeu? Então depois que deletar a receita, ele precisa voltar para a tela anterior. Então vamos clicar aqui de novo, adicionar mais uma ação. E vamos vir aqui, ó, em Link, e vir aqui, ó, em Back. Clica com o botão esquerdo, tá? Então assim que ele deletar, exclui a receita, vai limpar tudo aqui e já precisa voltar para ele não ficar tudo vazio, tá bom? A gente pode até testar aqui, já testar inserir uma receita e testar para deletar a receita, tá bom? E aí antes de a gente testar, eu vou já personalizar aqui as cores aqui do aplicativo, já para deixar pronto já, e a hora que a gente testar já vai estar finalizado, tá bom? Eu vou utilizar essa cor verde aqui que eu tinha colocado aqui, também em outros locais, tá? Então vou só copiar essa cor verde aqui, mas se você quiser colocar outras cores, você pode, tá bom? Só te mostrar aqui quais são as cores, ó. 00B327, tá bom? Você escreve isso daqui aqui, ó, no X, e aí ele já vai aparecer para você a cor, tá bom? Beleza? Então vamos personalizar aqui colocando as cores. Deixa eu só deixar centralizado aqui tudo, tá? Vou clicar aqui em Brand, clico no botão esquerdo. A cor secundária eu vou utilizar aquela verde que a gente colocou, que eu copiei aqui, tá? Beleza? E aí essa cor verde vai ficar nos botões aqui, ó. E aí eu vou colocar um rosa aqui, que aí vai ficar mais legal. Acho que vai ficar mais bonito, tá? Ainda mais para um presente que é para as mães. Eu acho que vai ficar mais legal essa cor mais rosada, tá bom? Então eu vou vir aqui de novo, ó, no Brand, clicar com o botão esquerdo. Esse é Primary Color, clica com o botão esquerdo de novo. E vou colar uma cor rosada que eu copiei aqui, ó. Vai ser FE0420, tá? Então essa daqui que foi a cor que eu selecionei, tá? Essa cor aqui, deixa eu só copiar de novo, porque essa cor aqui não acabou não indo. Preciso colocar aqui também para aparecer na categoria, tá? Que ela vai ficar embaixo e vai dar um destaque melhor. Pra gente colocar uma cor aqui na categoria, no escrito de categoria, vou clicar com o botão esquerdo aqui em cima, tá? Vou descer um pouco aqui e subtítulo, e clico com o botão esquerdo de novo. E aqui, ó, em formatação, clicar com o botão esquerdo e vou dar uma cor aqui, ó. Deixa eu colar, beleza? Aí, ó, vai ficar bem legal, ó, dessa forma, tá? E aí vai ficar bonito aqui, porque a gente deixa aqui cores que combinam, tá? E tanto rosa aqui como verde combinam essas cores, tá? Então vamos, agora a gente já pode publicar nosso aplicativo, beleza? Já está pronto aqui, a gente já testa também, inserir nova receita e deletar essa receita, tá? Vamos vir aqui em Share, clicar com o botão esquerdo, clicando na receita, aparece, ó, que legal, ó, os ingredientes tudo certinho, de forma que dá para visualizar, dá para ler certinho e ver as informações que são necessárias, tá? A gente já vai testar aqui do botão de deletar, tá? E outra coisa aqui também, ó, vamos ir para adicionar, ó. Adicionar aparece todas as informações, selecionar a categoria, tá? Vou pegar aqui aqui da Tudo Gostoso de novo e pra gente adicionar aqui e deletar essa receita. Então vendo aqui então, ó, achei uma receita aqui, bolo de fubá com goiaba. Vou copiar isso aqui, Ctrl C no texto, vamos adicionar, clicar com o botão esquerdo, adicionar, Ctrl V aqui, tá? Vou colar assim mesmo, tá? Mas aí depois se você quiser deixar tudo em minúsculo ou a primeira maiúscula, aí você vai arrumando aí conforme você achar melhor. Isso aqui é só para visualizar mesmo, para ser mais rápido aqui.
tá? Categoria vai ser um doce. Ingredientes, vamos lá copiar os ingredientes. Vou vir aqui, ingredientes, vamos colar os ingredientes e o modo de preparo aqui, ó. Modo de preparo aqui, beleza? Vim aqui, modo de preparo. Vamos colar agora também a imagem. Olha, tem várias imagens aqui. Isso, aqui, ó, essa imagem aqui. Abrir imagem nova guia. Copiei o link. Colar o link e adicionar a receita. Clicando com o botão esquerdo, já vai adicionar a receita lá, ó. Deixa ele carregar. Já vai aparecer aqui rapidinho, automaticamente pra gente aqui. Sem precisar mexer na planilha. Então vai ficar bem legal. E aí, para você deletar essa receita, se por algum motivo, você clica nela, vai ler tudo aqui, não quer mais ela, você vem aqui e deleta. Clicando no botão esquerdo, ele exclui e já limpa pra gente nesse aplicativo. E aí, acho que ficou bem legal esse aplicativo aqui de receitas, tá? Acho que ficou bem bacana, bem bonito esse aplicativo, acho que vai gostar. Às vezes, se você não criou ou ainda não preparou algo para dar de presente, essa é uma ótima opção. Esse aplicativo aqui pode ser utilizado, né, para dar de presente. Você digitalizando as receitas que ela tem às vezes no caderno, fica muito melhor para ela. Ela pode estar compartilhando, só enviando o link para os amigos, enviando no grupo da família, e as outras pessoas podem estar vendo, não precisa mais emprestar o caderno de receitas dela. Só enviando o link, qualquer um vai poder estar vendo as receitas que ela faz. Então acho que é bem legal dessa forma aqui. E facilita bastante na hora de estar preparando alguma coisa. Bem fácil, já está abrindo o aplicativo já e já vendo como que vai estar preparando, né, a próxima receita que ela vai estar fazendo. E aí, se você gostou desse aplicativo, então, deixa seu like e se inscreve no canal para me ajudar a bater a meta de inscritos, tá bom? Muito obrigado por você estar se inscrevendo. E também, se você quiser estar aprendendo mais, eu vou deixar dois links também. O meu manual Programar Sem Código, que é um e-book gratuito, que você pode estar baixando, tá bom? E também participando da comunidade No Code Brasil.